Galera, velhos tempos aqui de volta. E hoje estou aqui para mais um vídeo com brinquedos diferentes. Só que antes de mostrar o nosso brinquedo diferente, galera, eu gostaria de pedir para vocês se inscreverem no meu canal de jogos, que é o canal Joga Velhote. Lá todo dia também tem vídeo novo, assim como aqui. Se você gosta de jogos, eu tenho certeza que você vai gostar do canal. Vou deixar no primeiro link aqui na descrição e aqui em cima nos cards. Beleza, galera? Se inscreve lá. Agora voltando para o nosso brinquedo diferente, galera, estamos aqui com um laboratório de brinquedo, galera. Nós vamos fazer experiências com o nosso laboratório de brinquedo. Galera, vai ser super legal. Então se você tá até aqui e não pulou nenhuma etapa, comenta assim nos comentários. Laboratório de brinquedo, para mostrar que você não pulou logo para as experiências, tá acompanhando todo o vídeo do velhote, é isso. Então se vocês estão curiosos, deixa logo seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho, me segue no Instagram, que é o segundo link da descrição, e comenta laboratório de brinquedo nos comentários. Beleza, galera? Vamos abrir aqui o nosso brinquedo, e lembrando, galera, esse brinquedo aqui é para maiores de 12 anos, se não me engano. Vamos ver, e tem que ter a super, ó, aqui, ó, pra... não, é maiores de 12 anos, e também tem que ter o acompanhamento de um adulto, tá, galera? Vamos lá aqui, vamos abrir o nosso laboratório de brinquedo, acompanhamento de um adulto, galera, porque tem, tipo, coisas para experiência, no caso, então é melhor um adulto acompanhar. A mistura perfeita entre a ciência e a diversão. Alquimia. 13 elementos químicos diferentes, galera. E 75 experiências selecionadas para você se divertir. Se você quer a parte 2, galera, são 75. Eu não tenho como fazer todas em um vídeo. Então, se vocês querem a parte 2 para eu fazer mais experiências com o nosso laboratório de brinquedo, comenta aí também o que é a parte 2, que eu trarei, galera, porque são muitas experiências divertidas e legais. Vamos lá? Vamos abrir aqui. Olha, galera! Parece laboratório de verdade, tem até tubo de ensaio. Olha isso aqui, galera. Tem pinça. Tem aqui o nosso óculos pra gente... tem que usar, né? Pra poder não ficar com os olhos expostos. Aqui temos o manual, ok? Tudo aqui que mostra. E temos... olha isso, galera, que legal. Deixa eu abrir aqui. Deixa eu puxar aqui nosso laboratório com muito cuidado. Vamos lá, com muito cuidado aqui. Vou colocar aqui. Tirar aqui da caixa. Ah, não, tirar da caixa não, porque, tipo, eu pensei que as coisinhas não vão aqui. Eu tiro só o negócio da caixa. Aqui, ó, tem um tubo de ensaio aqui, galera. Olha isso. Olha que legal. Temos aqui, ó, as 75 experiências que a gente vai fazer. Eu vou olhar aqui, vou dar uma olhada e vamos escolher a primeira experiência pra gente fazer. Beleza, galera? Já volto. Beleza, galera? Estamos aqui com o nosso laboratório pronto. Estou com luva devidamente protegido. E agora nós decidimos aqui a nossa experiência número 58, que é transformando vinho em ouro. Como será isso, galera? Essa experiência é super legal. Aqui precisamos de um tubo de ensaio limpo. Tá aqui o tubo de ensaio que nós vamos pegar. Agora precisamos de ácido cítrico, bisnaga número 14. 14, 13, 14. Temos aqui o ácido cítrico. Iodeto de potássio, bisnaga número 4. Tá aqui certinho, tudo enumerado, certo? E... bisnaga número 5, que é permanganato de potássio. Número 5, permanganato de potássio. Ok, essas três. Agora no tubo de ensaio, coloque 10 gotas de ácido cítrico e as 2 gotas de permanganato de potássio. O líquido ficará rosado e representará o vinho. No caso, vamos fazer o líquido rosado, galera. Cadê? Primeiro, no tubo de ensaio, segura aqui. Com a mão direita, segurar com a mão esquerda, que fala. O nosso tubo de ensaio está aqui, galera. É para o pessoal ver como é que faz. Segura aqui, como é que é assim? Assim. Dá pra ver aí, pessoal? Dá. Vamos lá, galera. Primeiramente temos aqui o nosso, como chama? O nosso ácido cítrico. E fala pra colocar 10 gotas de ácido cítrico. Então vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Opa. Vamos lá, 1, 2, 3 e... calma aqui, lá vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 gotas de ácido cítrico. Agora fala aqui para colocar 2 gotas de permanganato de potássio, que é esse aqui. Vamos lá? Ele vai se transformar em rosa. Vamos lá? 2. 1, 2. Olha isso, galera. Esse aqui tá representando o vinho. Olha, tá rosinha agora. Nós iremos transformar em ouro. Como é que faz agora? Vamos lá? Pingue 2 gotas de iodeto de potássio e mostra a todos que o vinho se tornou o líquido amarelo como ouro.
Vamos lá? Líquido, esse aqui é o iodeto de potássio. Duas gotas de iodeto de potássio aqui. Vamos lá, vamos ver como é que ele vai aqui. Vamos abrir aqui. Puxa aqui essa tampa. Pronto. Vamos lá, galera. Duas gotas, né? Duas gotas. Olha, já tá transformando, já virou. Do nada virou. Olha isso, galera. Uma, duas. Olha isso! Transformou! Do nada! Do nada ficou isso, essa cor. Legal, galera. Transformou em ouro. Olha isso, tá bem amarelinho. Transformou em ouro. Olha que legal nossa experiência número 58. Aí fala aqui. No tubo 1, o ácido cítrico somente diluiu a concentração do permanganato de potássio. Na sequência, o iodeto reagiu com o permanganato, anulando sua coloração rosada e transformando-a em amarelada. Que interessante, né? Essa é a nossa primeira experiência. Vamos lá? Vamos para a próxima? Já volto. Beleza, galera? Nossa segunda experiência. Estamos aqui com a experiência 63. As nuvens do céu. No caso, vamos precisar de um tubo de ensaio limpo. Já tá aqui. 5 gotas de hexacionol ferrato de potássio, bisnaga número 3. Temos 5 gotas de nitrato de prata, bisnaga número 9. 1 gota de cloreto de ferro, bisnaga número 1. E 40 gotas de água, bisnaga número 2. Ok, galera, no tubo de ensaio coloque as 40 gotas de água. Vamos lá, as 40 gotas de água. Vamos pegar aqui o tubo de ensaio com muita calma. Abre aí. E agora vamos colocar as 40 gotas de água. Eu vou dar uma aceleradinha, galera, porque eu vou colocar as 40 gotas de água e quando eu voltar, eu vou lá. Beleza, galera, estamos aqui com o nosso, nossa água, nossas 40 gotas de água aqui. Agora fala aqui, coloque as 5 gotas de hexacionoferrato de potássio. Aqui, abre aqui. Vamos lá, 5 gotas, galera. 5 gotinhas, vamos lá. Aí vai o quê? 2, 3 e 1, 2, 3, 4, 5. 5. Agora, 5 gotas de nitrato de prata. Vamos lá? 5 gotas de nitrato de prata, galera. Vamos lá. 1, 2, 3 e 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Aqui, como fala, tá um líquido branco, né, galera? Líquido branco, beleza. Agora, por que que chama nuvens do céu? Agora, vamos pegar o cloreto de ferro e vamos pingar uma gota de cloreto de ferro e vamos ver como é que vai ficar as partes, vai ficar tipo nuvens do céu. Tipo, vamos ver o que que vai acontecer, eu tô curioso, bora lá. É uma gota de cloreto de ferro, vamos lá. 3, 2, 1 e... Olha, galera! As nuvens do céu ficou tudo azul! Que legal, galera! Olha isso! E lembrando que ele não é azul, galera. Ele é tipo marrom e ficou azul. Olha isso! Olha aqui dentro. Olha aqui, ó. Tá vendo? Tá parecendo nuvem. Olha aqui, ó. Dentro do... Deixa eu virar aqui. Olha isso, galera. Tá muito bonito esse efeito aqui, ó. Não sei se dá pra ver mais de perto. Coloca aí mais de perto assim, ó. Tá vendo? Olha isso aqui. Parece nuvem, no caso, ó. Olha as nuvens. Que bonito, galera. Nossa, que experiência legal. As nuvens do céu. Muito legal essa nossa experiência. Agora vamos para a próxima. Beleza, galera. Agora nós iremos fazer a experiência número 15. No caso, fala que a gente precisa de um tubo de ensaio limpo. Tá aqui. 2 gotas de cloreto de ferro. Tá aqui. Bisnaga número 1. 6 gotas de carbonato de sódio. Bisnaga número 13. Tá aqui. E 20 gotas de água, bisnaga número 2. Beleza? Então vamos lá. No tubo de ensaio, coloque as 20 gotas de água. 20 gotas de água. Agora as 2 gotas de cloreto de ferro. Vamos lá. Opa. As 2 gotas de cloreto de ferro. 2 gotas de cloreto de ferro. Vamos lá. 1, 2. Olha, virou um amarelado agora. E agora, coloca 6 gotas de carbonato de sódio. Vamos lá, 6 gotas de carbonato de sódio. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Muita calma, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha, galera, o que aconteceu. Virou uma coisa bem estranha. Ó, surgirá o precipitado marrom avermelhado, que é o carbonato de ferro. Olha isso, galera, virou um carbonato de ferro. Galera, olha como é que ficou o nosso marrom. Embaixo vocês percebem que tipo ele tá tipo como se fosse, sei lá, galera, olha um solo aqui de cima, ó, tipo tem uma coisa branca e o marrom ficou embaixo. Bem legal, né, galera?
Interessante. Mudou muito, hein? Ficou legal. Vamos para a próxima experiência. Próxima experiência se chama Despoluindo o Azul do Mar. Vamos fazer essa experiência. No caso, precisamos de 2 tubos de ensaio limpos. Já temos 2 tubos de ensaio limpos. Precisamos de, sulfato de cobre, bisnaga número 6, iodeto de potássio, bisnaga número 4, ácido cítrico e carbonato de sódio. No caso, no tubo 1, vamos colocar 5 gotas de sulfato de cobre. Sulfato de cobre, temos aqui, sulfato de cobre azul. Vamos lá? Que é azul. No caso, que vai ser aqui que vai ser despoluindo o azul do mar. No caso, esse sulfato de cobre vai fazer o papel do mar aqui, tá? Então, vamos colocar 5 gotas de sulfato de cobre aqui. Vamos lá, 5 gotas de sulfato de cobre. Vamos lá. 2, 3 e... 1, 2, 3, 4, 5. Aqui temos 5 gotas de... 5 gotas de sulfato de cobre, que é azul, beleza? Vou deixar ele guardadinho aqui na nossa estante. Agora, eu vou pegar o outro tubo que limpo aqui, no caso esse aqui. Nós iremos fazer outra com ele, no caso, fala aqui. No tubo 2, coloque 5 gotas de ácido cítrico e 5 gotas de carbonato de sódio. 5 gotas de ácido cítrico aqui, vamos lá. 5 gotas de ácido cítrico, no caso, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. 5 gotas de ácido cítrico e 5 gotas de carbonato de sódio. Carbonato de sódio aqui. Aqui, vamos lá. Ele é incolor também, não tem cor. Vamos ver se vai acontecer alguma coisa. 1, 2, 3, 4, 5. Olha, não aconteceu nada, galera. Tá aí. Agora, como que é? Temos os 2 tubos, o azul. E vamos lá. Agora temos que pingar 5 gotas de iodeto de potássio. Mostra tubos com líquido azul. Vamos pegar o líquido azul. Aqui no caso, temos que pegar o líquido azul com muito cuidado, galera. Que eu sou meio desajeitado, mas até agora eu tô indo bem. No caso, temos aqui, ó, azulzinho, como se fosse a água do mar, tá? Aqui está. Vamos pingar 5 gotas de iodeto de potássio. Vamos lá. 5 gotas de iodeto de potássio. Vamos pingar na aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Olha, galera, ficou marrom. Isso aqui a gente tá simulando como se fosse uma poluição. A poluição gerada pela humanidade está destruindo as águas do mundo. Isso é verdade, mas aqui é só uma experiência, tá? Agora, galera, ficou marrom, né? Vocês estão vendo. Agora vamos pegar o nosso tubo que a gente fez, esse tubo incolor aqui. E a gente vai colocar aqui dentro. Vamos lá? Vamos ver o que acontece. Ó, vocês estão vendo que ele é sem cor, né? Esse aqui tá marrom. Agora vamos ver o que acontece quando a gente coloca ele aqui dentro. Vamos lá? 3, 2, 1 e... Vamos lá. Olha, galera. Olha! Ficou azul novamente, galera! Despoluiu a água do mar. Olha, ficou um azul bonito. Então devemos ter consciência de que a água é um bem escasso e usá-las de modo responsável preservará nossas vidas agora e no futuro. Beleza? Olha como ficou um azul. A água ficou despoluída novamente. Super legal essa experiência, né, galera? Agora vamos para a próxima. Nossa última experiência é a experiência 30. É nossa última experiência desse vídeo, que eu irei fazer outro vídeo com novas experiências, que tem umas experiências aqui super legais, que precisam de outros materiais, só que eu não tenho aqui, mas vai ser pro próximo vídeo, beleza? Um tubo de ensaio limpo, já estamos aqui. No tubo de ensaio, coloque 60 gotas de água. Água, vamos lá, 60 gotas de água. Tira aqui. Vamos lá. Galera, eu vou acelerar pra não ficar muito chato eu colocando água aqui, lá vai. Tirei aí. Pronto, galera, coloquei as 60 gotinhas de água. Vocês estão vendo que tá transparente, né? Todos os nossos materiais aqui são transparentes. Vamos ver qual cor que vai ficar. No caso, coloque as 2 gotas de fenolftaleína. Fenolftaleína, 2 gotas aqui. Vamos ver o que vai acontecer, galera. É transparente também, vamos ver. Vamos lá. 1, 2. Até agora nada aconteceu. E agora vamos colocar 1 gota de hidróxido de cálcio. Vamos ver aqui o que vai acontecer, galera. Ele também é transparente e vamos ver o que vai acontecer com ele. Vamos lá, 1, 2, 3 e... Vai, 1 gota, vai, vamos ver. Olha, galera!
Que bonito! Olha o que aconteceu! Olha o que aconteceu! Ele transparente virou rosa! E agora você pode mexer um pouquinho e olha como é que vai ficar. Que legal! Isso aqui, o hidróxido de cálcio, tem caráter básico. Básico! Isso, ele é uma base. Olha que bonito, galera! Muito interessante essa nossa última experiência. Será que a gente colocar mais um pouquinho de novo? Vamos ver, só colocar mais um pouquinho de novo, o hidróxido de... Acontece de novo? É hidróxido de cálcio? Vamos lá, ver se vai, fica de novo, vai. Vai de novo, vamos ver. Olha isso, galera. Olha que bonito! Uou! Nossa, ele é transparente aqui em cima, ó. Mostra aí, ó. A gotinha é branca. E lá, ó. Uhul! É isso aí, galera. Falou!